Eu converso com vocês, eu peço ideias e tal, beleza? Enfim, agora sim, gente, sem mais enrolação, a gente tá pra reagir aqui ao Pique Narutão Wave Trap do Sidney Scassio, mano. Eu ia falar Sidney Scassio nos beats, mano. Tão acostumado ele fazer beat, né, mano? Agora é ele cantando, mano. É ele cantando. Enfim, gente, Pique Narutão. Já fica aí, ô Sidney. Pique Borutinho, mano. Pique Borutinho ou Pique. Já sei, mano. Pique era o Senin, mano. Pique era o Senin. Olha que delícia. Olha que delícia, mano. Pique era o Senin. O negócio vai ser, ó. Depois manda um salve pra mim na música, mano. Enfim, gente. Deixou teu like, se inscreveu no canal. Sem mais enrolação, vamos ver essa coisa que eu sei que tá. As músicas do Sidney, mano. Essa é uma delícia, mano. Sidney, salve, mano. É nóis, vamos lá. Quem é o Deixa o like. Nessa vila, porra toda. Quem é o cara que domina essa pose? Mas só Narutão, raposo mostrando que o pai aqui é monstrão. Quem é o dono dessa vila porra toda? Quem é o Hokage que domina essa posa? Chinchuriki descolado, eu tô na boa. Para pagar a esse vídeo mais bolada que qualquer outra. Quem é o dono dessa vila porra toda? Quem é o Hokage que domina essa posa? Chinchuriki descolado, eu tô na boa. Mas cê sabe que elas gostam e tão grudando em mim. Passando só Rasengan, desvio seu shuriken. Avançando no combate, tô pequeno, Senin. Aprendi com o meu mestre como te satisfazer. Na vibe Senin embolado, tô que tô mandando ver. Sakura ou Tsunade, não sei qual vou escolher. Na dúvida, chama as duas que hoje o clima vai ferver. O Sasuke quer ser bolado, Sharingan não me afeta. Com a raposa descolado, yeah, yeah. O meu chakra ela prefere. De nave eu tô só um nojo, acelero nessa XR. Quem é o dono dessa vila porra toda? Quem é o Hokage que domina essa posa? Chinchuriki descolado, eu tô na boa. Demais, sabe, mano. Ju mais bolada que qualquer outra. Quem é o dono dessa vila porra toda? Quem é o Hokage que domina essa posa? Chinchuriki avançando no combate, tô pequeno, Senin. É o Cid no beat, você não resiste. A gente insiste, bota pra foder. Pique Narutin, mas sou Narutão. Raposo mostrando que o pai aqui é monstrão. Quem é o dono dessa vila porra toda? Quem é o Hokage que domina essa posa? Chinchuriki descolado, eu tô na boa. Quem é o dono dessa vila porra toda? Quem é o cara que domina essa pose? Chinchuriki descolado, eu tô na boa. Para bagarai, gente. Mano, Sidney, cara. Sidney Scassio nos vídeos. Gente do céu, vocês viram que ele falou pique era, no pique era o Senin? Isso será um spoiler? Na moral, Sidney, se tu tá vendo esse vídeo, mano, é um spoiler, mano. Tu deu um spoiler do pique era o Senin, velho. Na moral, eu posso estar interpretando errado, mano. Mas pique era o Senin, mano. Eu falei pique Borutinho, mas eu acho que o pique era o Senin vem primeiro, mano. E combina mais com o wave trap do Sidney, mano. Enfim, espero que vocês tenham gostado, mano. Eu curti a full, inclusive já tá na minha playlist. Então, mano, deixa o teu like, se inscreve no canal. A gente tá rumo aos 13 mil inscritos, então dá aquela moral. Até o final do ano, né, a gente precisa de 20 mil inscritos. Então, Sidney, dá aquela força também, mano. Sabe, né? É nóis, mano. Dá aquela divulgação pra nós no teu Insta lá que eu te sigo, velho. Enfim, sem mais enrolação, deixou teu like, se inscreveu no canal. Me segue aí também, @RafaNunes. Valeu, falou e fui.